E aí pessoal, no vídeo de hoje a gente vai mudar todas as galinhas de lugar e por um motivo especial eu vou tirar os frangos e colocar os frangos tudo no lugar só bicho macho. Então tô com meu pai aqui, tá alto, a gente vai fazer uma mudança brusca aqui e eu vou convidar vocês aí para acompanhar até o fim, né? Tirar essas galinhas tudinho aqui, ó. E tirar essa baia daqui, vai vir o Apolo, vai vir para cá. Aí vai tirar essa daqui, ó, que a gente não tá... Só deixou eles aí por deixar, mas não tá reproduzindo, não tá fazendo nada com essa baia aqui por enquanto. Só para deixar esse galo com elas, né? E arrumar um lugarzinho para botar esses bichinhos pequenos aqui, tudinho, ó. Então bora lá, pessoal, que tem serviço para fazer, viu? Vou convidar vocês para acompanhar a mudança brusca que a gente tá fazendo aqui. Que vai mudar tudo de lugar. Vai pegar os frangos tudo e vai botar naquela baia ali, ó. Nessa baia que a gente nem tá tirando o pinto dela, os ovos dessa baia tá servindo para comer. Depois eu falo para vocês por quê, né? É, a baia do Apolo e do Lampião vai fazer uma só e vocês vão acompanhar isso. E o motivo bem e a gente vai fazer também pegar os frangos, todos os frangos machos que seja para reproduzir para galo, né? A gente vai pegar e vai botar separado naquela baia. Todos os machos que for para fazer galo, que não for ou que já for galo, não vai, né, nesse meio não. A gente vai começar separando essa baia aqui, ó. Então, mas pode abrir ela. Tem que ter jeito. Tem que ter jeito. Tá afetado aqui. Tem mais alguma? Porque os frangos vai para lá, lá tem um monte na minha choca, mas não tem necessidade de ter um agora. Aí esse ninho a gente já bota para outra, né? Agora vou para outra, vai soltar. É, bora pegar os frangos agora. Vou pegar os frangos ali. Então... Saiu um. Esse aqui, um é esse aqui, ó. Esse grande aqui. É. Esse aqui, ó. Que é pintado. Esse pintado? É. Esse aqui, ó. É, que tá bravo. Não sei por que esse frango é bravo desse jeito. Agora só pega no bote mesmo. Vou dar um bote na perna? Pode. Fecha ele, o resto tá lá dentro. Oi. Já é um aí, ó. Foi da onde esse ovo? É esse? É, esse. Segura pra segurar. É esse. Segura pela asa, não, viu? Não tem pela asa, não. Não, pode pegar pela asa, mas só pra segurar. Hã? Tem uma lente. Na parede. Ah, foi o que eu botei. Aquele pintado ali vai, filho. Depois entrar lá, a cadeira vai virar. É. Esse mesmo. Não, acho que não, viu? Vai pra lá, hein? E tem um gigante negro que veio lá do Diego, parece? Ah, é, tem um gigante negro também. Ele tá aqui, ó, aqui, ó. Esse que tá com... É o que tá com a lira no pé. O enforca-gato branco. Pode abrir, pega ele. É outro lado. Só puxar, tá aberto já. Vou ter esse ovo aqui. Pode soltar ele aí. Depois dá uma desinfetada. Depois dá uma borrifada ali. Cadê o outro pra pegar? O outro. Ó, tem outro frango aqui. Esse é um macho. Esse é um macho. Aqui, ó.
foi ele? Foi. Qual é o outro? É, tem mais macho aqui, não. Aí a Polo vai ter que ir com o outro, Alisson, porque senão ela apanha. Como assim? Vai a Polo e Lampião, é? Porque esse não enxerga. Por exemplo, que não enxerga, ele vai ter que ir junto dos frangos ali, porque o frango vai apanhar do lado. É, cego. Mas teve um cara que segue o canal, o pai dele, ele criou um frango totalmente cego. Sim. E baixava a galinha. Aí eu tô deixando ele se acostumar, pra quando ele se acostumar, pegar o leite, aí vai criar a raça dele. Só tá estabado os frangos, né? Ele, né? Aí eu vou botar ele ali. Qualquer coisa eu boto ele sozinho aqui, ó. Se ele se virar sozinho, aí eu deixo ele com a galinha. Porque esse pai desse frango aí é topado. Se os outros bater, que esse aqui não bate, esse aqui é mansinho, né? É. Se os outros bater nele. Oxi! Ele foi bem pra cima. Se os outros bater nele, eu deixo ele ali separado sozinho. Posso soltar ali? Pode. Ó, ele já tá se saindo, ó. Olha esse terreiro ali. Ó. Eu vou botar ele, olha, ele viu a galinha, ele tá se tem galinha ali, ó. Tá vendo esse terreiro? Ele é grande esse terreiro. Se botar ele sozinho. Se botar só com uma galinha sozinha. É. Ele baixa a galinha. Era pra ter uma galinha ali, dele. Eu vou botar ele na baia com a galinha. Eu vou botar ele na baia, meu. Ele com uma galinha também. Ele se enterrera, rapaz. Não? Tipo, porque a galinha quando tá se abaixando, ela vai pra perto dele, aí ele baixa. Olha, olha essa galinha. Olha, olha lá. Ele sabe que tem uma galinha ali. Ah, rapaz, então. Não, deixa eu ver, rapaz. Eu vou ver uma franga bem bonitinha pra ficar com ele. Junto com ela, ele baixa. Pra aprender a lição com a franga dele. Aprendeu todos os frangos, não foi? É? Pegou todos os frangos? Pegou todos os frangos. Deixa eu ver o que vai fazer agora. Ah, o Lampião vai ficar lá com as meninas todinhas. A Lampião vai vir pra cá. Pra cá, pro balão? É. Vou pegar aí? Lampião, qual é esse daí? Esse segundo, da baia. Esse aqui. Essa segunda baia. Vai fazer assim. Vai botar ele primeiro pra vir pra cá. Aí daqui, você vai fazer assim, ó. Esse aqui vem pra cá, que ele vai ficar com essas galinhas aqui. Isso agora. Também. Aí, aquele que tá lá, ó. Tem um lá branco. É, com aquele frango branco. Vai vir pra aqui. Entendi. Aí depois que tiver tudo junto aqui, aí esse aqui tudinho vai pra lá. Entendeu? É, porque pra não misturar, entendeu? Eu sei como é. Eu pego esse e boto pra aqui. Boto pra ele, né? É. Vai me dando que eu boto por aqui. Essa daqui tá boa pra ele, ó. É. Ela é novinha. É fechada. Ele é manso. Agora amanhã. Agora amanhã? Agora. Aí, tu e Alves? Vamos lá, vai, entendeu? É. Aí eu vim pra aqui, ó. Pra tirar a ninhada, que ela tirou a ninhada com aquilo. Aí tirar com isso agora. Aí vai vir o de lá pra cá? Não, as duas frangas vêm pra cá também. As duas frangas também? É. Agora sim. Fazer a minha questão. Pode dar pra aqui em cima? É, pô, é melhor não. Porque essa meio é só pesada. É, tá aí. Tô passando, machuca a água. Ah, eu sei, porque eu tô pendurando, né? Ela só novinha aí, mas já tá. Aí daqui que ela sai pra ali, pra aquela outra. Ó. Aí vem pegando ela. Olha aí. E aquela medinha sai, não fica ali? Ah, aquela ali ela, não, ela entra e sai quando ela quer. Essa galinha vai também? Vai. Essa galinha eu vou botar ela com aquele lá. Ela vai ficar lá, mas depois eu vou botar ela com aquele ceguinho. Pega com asa não, vai quebrar, vai dar. Tá pesado. Esse galo é meio rio, mano. Esse foi bravo, esse galo. Ele não tá mais eu, tá meu beijo. Não, foi um bacinho. Eu pego aqui, mas quando eu já muda. Aí, rapaz, eu tenho. Essa galinha grandona é bom pra estar com aquele lá. O ceguinho, né? Ela é muito grande. Essa tá pesada aqui, viu, Nico? Oi? Essa aí.
Tá, é frango. Ela vai ficar, né? Vai, essa vai ficar aqui, né? Uhum. Tem mais lá, né? Olha o ovo no chão, tem o ovo no chão. Cadê? O ovo. Não, sei de qual é. Ah, rapaz, ela botou. Ela botou no chão porque as outras tá no ninho chocando. Tem ovo no ninho? Tem. Ela botou no chão porque as outras tá chocando. É. Tem duas chocas. Era as três, tava no ninho, era primo? Era. As três? Todas as três no ninho. É, então tá choca. Olha o foco no ninho. Agora não é brabo só o bichinho. Essa vai pra aqui agora, né? Pra aqui. É melhor aí, moleque. É melhor, fica aí na foto, é melhor. É. Ti. Vai mesmo, pai, hein? É o pai, é. Hã? Lampião. É o filho de Lampião. Ele tem nome, não é? Lampião. Porque o pai dele morreu, né? Perdeu. Aí. Galinha somos assim, mas o frango é novo. Eu botei o nome dele Lampião. A outra. A outra. Ela sumiu. Não é ela. Acabou aí? Não, não é mais. Essa aqui fede, não é? Essa não é bonita, a poxa. É. É difícil sair dessa cor, né? Eu sei que demais. Tá doido? Tá aqui você não passa? Vai sair mesmo, não começou a botar ainda. Essa, só baixinho, vai. Essa aqui é muito novinha, fechada. E também bicho que tem que. Bicho que reproduz, a gente pode deixar engordar, não. É, tanto não. A galinha quanto o galo, que é, isso fica pesado demais. E também quebra muito o ovo. É. Os bichos aqui, a ração tem que ser só na frente de mim. Acabou esse aqui. Vai vir mais pra aí, não, né? Aqui não vai fazer nenhuma pra aqui, não? Esse daqui vai ser os que vai ficar solto. Esse aqui é o galo. Esse aqui tá brigando com o galo, com o piquinho, ó. Agora só falta o galo, né? É. É. Tem outro frango aqui, pai. Eu pensei que era uma fêmea, é um frango. É um frango, é um frango, aquele lá. É. Tem que levantar não, ela. Vamos lá, casa do Lampião. Eu quero ter, vai ter que formar outra barra de gigante. É, arranca o rabo, né? Eu em vez de quando eu não posso, eu quero se ia cair isso aqui, porque eu tô feio, não? É, até nascer, é mesmo que tu nasce no banho de mão. Vem pra cá. Porque isso aí eu vou ter que ver o que reproduzir pra ela. Aqui. É pra esse outro. Aqui. O outro. Vai mais ou menos? Eu reprodutor pra essas galinhas do mesmo tipo dela. Mesma cor. Aí por enquanto eu tô deixando ele, aí eu vou comendo os ovos. Aqui vai na vara.
Aquele já ali vai mexer não, né? Ah, o gigante não gosta de você mexer não. Porque lá tem... tem sete galinhas com ele. Sete... agora dessas sete, duas é franda. Cadê? Então aqui tá bom, eu vou deixar, vou mexer em quem tá quieto não. Agora aqui eu acho que a gente vai trocar o ninho, pai. Botar aquele é, dois, né? Tá, tá, tá pouco ninho aqui. Eu quase chorar de novo. Agora é melhor pra isso, né? Isso era muito esquica muito, eu não gostei antes. Ah, é, né? É. Quando eu vou colocar a comida, que elas vêm e só bota o balde na frente e elas voltam. Vai estar num lugar desse, né? Olha esse ovo, leva pra aí. Deixa aí, não. Depois pega. Esse, é de, esse tem que marcar, você vai ter que marcar. Vou deixar no meu bolso. Vai estourar. Será? Não. Não vai estourar se botar no bolso. Não, bota no milho. Esse aqui não pode misturar não. Aquele lá de fora tem um balão e esse aqui não tem. Aí tem que, antes de botar lá, tem que botar no milho. É. Aqui, pai. Agora é pra gente pra... João, a feira tem que ser ali, né? É. Você vai pra feira de gado ou pra feira de frio? Não, de gado, né? Gado, né? É. Rapaz, sabe que hora sai? O pessoal tá pedindo muito pra ver se... Tem que sair daqui, sabe que hora? Às 4 horas. 4 horas da manhã. Uhum. A de Surubim é sexta-feira. A de Surubim é grande também, viu? Feira é filmar grande. Filmar, ela já foi da manhã. Ei, ó. É? Que hora é? 4 horas foi, ó. É cedo, né? E vai filmar a feira de uma feira? É. A feira de galinha? Amanhã tu vai. É. A feira começa de 6 por diante. É. Aí pode sair de 5. De 5 horas tá bom. É. Ela começa de 6, já podia começar de 5 de 5 e meia, 5h40, começa chegando galinha. É? É bom. Ah, é porque é surubinha, as galinhas chegam demais, chegam demais. Ah, demais do lado, tu for pra ali, não tem nada não. A gente sai de 5 horas. Ah, sai de 5 horas aqui, aí já chega lá, tá as galinhas todinhas, entendeu? Uhum. Chega lá, todo mundo mesmo galinha. Se for ser demais, vai demorar a chegar a galinha. A de surubinha a gente tem que ir uma... É, chega no madrugada. É. Acho que já foi. Vai do gigante, né? Esse é o pra comer nesse aqui, né? O que você pegou é? Foi o que eu tô botando. Deu bicho de novo na gravura. Três vezes já. Tá uma câmera ali, virada pra cá, quero ver se a gente não descobre. Bota um aqui, ó. Agora engraçado, que fura só a tela de dentro, a tela lá de fora não fura não. É. Por exemplo, essa tela aqui toda estourada, e tinha outro lugar aí toda estourada, e lá fora... E aí que essa galinha também vai, ó. É. Toma, esse ovo vai pra comer, ó. Esqueceram. Vai comer. Vai pra onde? Pra onde? A primeira. Essa mão minha não sei para nada. Não, mas é essa mão minha aqui, eu não posso fazer nada. Pode fechar? Pode. Vou botar um pau na mão depois, tá? Esse aqui tá. Aquilo ali é pra ele. Aonde? É pra botar o nome. É da. Ah, é, o gigante negro, acho que tá não. Aí depois. Esse aqui vai ficar com os bichos que tá tudo solto, os arquinhos. E aquele lá não deu uma boia pra botar lá, acho que vai o ceguinho. E eu vou escolher a panela pra ele. Se eu for combinar com o Roda não quiser ir, aí eu vou de manhã. Ela tá com. É melhor ela ir. É melhor ela ir. E eu vou mais a linha. É melhor, não? Ó, tem outro. Pega ali, Alex. De quem é? Esse é um machinho também. Esse eu vou deixar aqui. Isso aqui? É.
Eu vou botar ele junto dos grandões. Como muita gente aí tá pedindo para ver o nosso dia a dia, então a gente vai mostrar assim, o que a gente vai fazendo no dia a dia normal, sem enfeitar, sem fazer... sem fazer muita coisa, a gente vai fazendo e vai mostrando para vocês acompanharem e ver como é o dia a dia na roça, como é o dia a dia de quem tá criando galinha e assim por diante, beleza? É, tem outros vídeos aí que a gente vai plantar algumas coisas, fazer plantação, fazer horta, fazer leirão. E a gente vai mostrar também, né? Espero que vocês gostem desse tipo de vídeo. Muita gente pedindo pra gente fazer esse tipo de vídeo, então eu decidi. Um forte abraço a todos vocês. Quem não gostou, deixa sua opinião também, que tudo será bem-vindo. Sendo uma opinião construtiva, será bem-vindo demais. Forte abraço e até o próximo vídeo, se Deus quiser.